Eu fui colocar no YouTube pós. Deu errado, porque foi só um instantinho e pronto, acabou. O Instagram. Ah, agora eu sei por quê. Eu lembro que eu tinha colocado no modo vermelho. Colocar assim que eu tô usando o vídeo. Ops, você tá ficando doido. Meu Deus, velho. Como consegui capturar? Solteira clopsita. Clopsita solteira. Negra. Vai, só se... Vai, pode ir, bichinha.